Fui pescar ontem, aí quando eu menos espero me vê um peixe elétrico na vara. Tirei ele pra fora, falei, vou ver se esse troço dá choque mesmo, né? Coloquei a mão nele e nada de dar choque. Estiquei o danado, nada de dar choque. Coloquei a mão dentro da goela dele, nada de dar choque. Eu falei, vou abrir a barriga dele. Abri a barriga dele. Tinha 3 contas de energia atrasada.